provocação, respondi ali outra pergunta do Zinho ali. Falei que eu não tenho expectativa nenhuma de uma possível convocação. Sei do alvoroço que tem tido, a torcida pedido. Agradeço muito pelo carinho do torcedor e de reconhecer também que estou vivendo um grande momento. Mas é seguir com os pezinhos no chão e pensar exclusivamente em ajudar o Flamengo. Eu fico sem palavras de saber que eles têm acompanhado, acompanhado meus jogos, o meu trabalho, que tem sido bem feito. Então, como eu disse, é fruto de muita luta, muita resiliência tive que ter, porque o povo sabe que jogar aqui no Flamengo não é fácil. Estou há 6 anos e meio e hoje posso dizer que é o meu melhor momento em campo. Mas também nada sozinho, tudo com a ajuda da comissão técnica, ajuda do... Rubro-Negra, gostaram do vídeo, galera? Eu fico por aqui, até daqui a pouco, até o próximo vídeo, e vamos que vamos, Flamengo!